Oi, pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal de churrasco, Manual do Churrasqueiro. Para quem está entrando a primeira vez, não me conhece ainda, muito prazer, eu sou o Thiago Botelho. No vídeo de hoje, vamos ensinar aqui uma técnica de fabricação de linguiça artesanal de frango com queijo. Então, vocês vão adorar, tá? Aí eu pergunto, você aí que está nos assistindo, é inscrito ou inscrita no canal? Né, não? Então se inscreva, porque todo dia, né? Todo dia, gente. Tananana, tchup, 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 tananana, tchup, tchup, tchup. Todo dia tem vídeo novo. Obrigado, Senhor Jesus Cristo. Obrigado você que compartilha os nossos vídeos, dá o joinha, se inscreve no canal, ajuda muito o nosso crescimento aí. Que o canal é nosso, não é só meu, é seu também. Muito obrigado, gratidão eterna. Bom, para essa receita, pessoal, vou usar aqui o peito de frango, tá? Aí já vem sem a pele. Vamos usar sem a pele. Eu vou utilizar aqui uma máquina para fabricar linguiça, uma máquina elétrica. Se você não tem essa, você pode utilizar a máquina elétrica, que é essa aqui, para uso doméstico. Você pode usar moedor manual com canhão, que já vem também, já nesse formato. Ou pode utilizar o funil. Tá aqui o funil, tá? Você pode usar o funil. Aí você vai, coloca a carne aqui e vai com o cabo de uma colher e vai enchendo. O procedimento é muito parecido, tá? Então assim, se você for fazer no funil, não for usar a máquina manual ou elétrica, você já tem que estar com a carne moída. Como nós vamos utilizar a máquina, nós vamos cortar em pedaços pequenos, marinar, para depois pegar esses pedaços pequenos e colocar na máquina, tá? Mas o procedimento é muito parecido. Então vamos lá. Vou cortar aqui, ó, em tiras assim, ó. Fazer as tiras assim, tá? E essas tiras eu vou cortar em cubinhos. Fazer isso aqui, ó. Tá? Simples demais, viu, pessoal? E lembrando que esse procedimento é para moer, tá? Moer automaticamente. A gente já faz a moagem, vocês vão ver aí. E ao mesmo tempo, já enche a linguiça, tá? Vou cortar os outros pedaços aqui. Pode dar uma interrompida aí, câmera, para não ficar longo o vídeo, tá? Aqui tem 500 gramas de carne, tá? Eu vou utilizar para essa quantidade aqui dois dentes de alho grandes, tá? Ó, vou usar esse macerador aqui. Eu acho que é mais prático. Aí vamos colocar o segundo. Vamos colocar o segundo aqui. Vamos lá. Isso. Eu acho que não precisa colocar mais alho, porque o alho tem o óleo essencial, tá? Aqui tem 2 colheres de sopa de tempero verde, cebola verde com a, como é que chama aquele troço lá? Cebola e salsa. Cebola e salsa. Cebola e salsa. Agora vamos colocar o sal, tá? Vou usar sal grosso triturado, você pode usar sal fino também. Vamos pôr uma quantidade aqui razoável. E amanhã a gente faz o teste, depois de pronto, para ver se precisa colocar mais sal. Aí eu vou acrescentar aqui água filtrada, porque eu quero uma marinação, molhada, tá? Vamos fazer uma marinação molhada. Vamos misturar aqui. Isso aqui, ó. Misturar legal e vamos deixar marinar de um dia para o outro, cerca de 18 horas marinando, tá? Vou mexer mais um pouco aqui, vou fechar a embalagem aqui com papel filme e vou deixar na geladeira, na parte de baixo da geladeira, aquela parte que só resfria, que não é o congelador. Um dia depois estamos aqui. Olha só, pessoal, percebam que o tempero molhado quase que se ficou integrado, sobrou muito pouca água aqui, tá vendo? Aí parece que a impressão que a gente tem é que a carne absorveu a água. Isso é um processo normal da marinação molhada, tá? Quando você deixa mais tempo marinando. Por isso que a carne ela fica com muito sabor, tá? Aí aqui é o queijo coalho, tá? Nós pegamos aqui 250 gramas de queijo e fatiamos ele assim, ó, como se fosse um dedo de espessura. 250 gramas. Aí eu vou cortar em cubinhos.
para facilitar ali na hora de moer, né? Eu vou colocar o queijo aqui dentro, queijo coalho, e vou misturar aqui na carne, tá? Porque eu não quero fragmentos grandes, eu quero moer ela junto com a carne aqui. Se você for utilizar o funil, aí você vai pegar esse queijo aqui e picar ele bem pequenininho. Tipo assim, quatro vezes menor do que tá esse pedacinho aqui, tá? Aí vamos misturar, porque na hora que a gente fizer a moagem, vai ficar homogêneo, tá? A mistura de queijo com frango aí. Isso aqui. Aqui, nós compramos na internet a tripa já desidratada, igual tá aqui, ela já vem com sal de cura. Essa nossa aqui, essa tripa, ela é suína, é uma tripa natural suína. Ela tem de entre 28 e 32 milímetros, é aquela linguiça média, não é nem muito grossona e nem a fininha. Aí se você quiser mais fina, você pode, vai lá, adquire com calibre menor, tá? Aí ela vem assim, ó, vem uns pedaços assim, ó, tá? Aí você vê o tanto que você quer utilizar, aí você tem que pegar e coloca aqui numa vasilha com água filtrada e deixa ela ficar mole, amolecer por cerca de 30 minutos antes de iniciar a fabricação, pelo menos, né? Aí antes de colocar a tripa aqui, você tem que dar uma alimentada aqui na máquina, mesmo se for a máquina manual, se for o funil, você tem que começar a encher o funil para não dar ar na linguiça, tá? Então vamos lá, vamos colocar aqui na nossa máquina. Aí, a partir daqui você coloca a tripa aqui no canhão, tá? Então vamos lá. Em uma extremidade você dá um nó simples aqui assim, ó. Com a luva já é um pouquinho mais difícil trabalhar, mas tem que ter, né? Tem que ter a luva. Você dá um nó aqui, ó, forte, tá? Pra não desmanchar. Pessoal, então achamos a outra ponta. Aí isso aqui, agora que eu considero a parte mais chatinha da fabricação da linguiça, é isso aqui. Porque você tem que trazer toda a parte da linguiça aqui, revestir o canhão. Revestir o canhão com a linguiça aqui, tá? Com a tripa. Toda hora eu tô falando linguiça. Pessoal, tá aqui, né? O canhão fica desse jeito aqui, ó. Com a linguiça até na ponta aqui. Que acontece? Você vai calibrar a sua linguiça, se quer ela mais cheia ou mais vazia, com a velocidade que você puxa aqui, tá? Eu vou ligar aqui, vou tirar o som, colocar uma música de fundo, porque a máquina é um pouquinho barulhenta aí, beleza? Então vamos lá. Bom, gente, aqui, ó, aí você tem que deixar uma ponta aqui pra gente fechar a linguiça, mas antes de fechar você tem que conferir ela assim, ó, para ver se tem algum espaço que tem mais carne que o outro. Aí você vai massageando ela, inclusive se tiver bolha de ar você vai trazendo a bolha mais para a ponta para retirar aqui, tá? E ela tem que ficar assim mais vazia mesmo, não pode ser lotada demais, não pode ficar com a pressão muito forte aqui dentro, a pressão muito grande não. Porque na hora que você leva na churrasqueira ali ou na frigideira, aumenta a pressão interna pela liberação de gases aqui, né, do cozimento, do assamento lá, e isso tende a explodir a linguiça. Então ela tem que ter um espaço aqui realmente para que isso aconteça. E até mesmo porque aqui tem queijo dissolvido aqui dentro, e o queijo tem essa característica, né, de ter um ponto de fusão menor, apesar de termos usado o queijo coalho, tá? Beleza? Só finalizado, agora nós vamos dar o descanso. Eu vou armazenar ela no congelador, tá? E vou consumir no final de semana. Então daqui a pouquinho eu volto, daqui a um segundo vou fazer ela na churrasqueira e degustar aqui, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto. Pessoal, aqui, ó, vamos fazer aqui a nossa linguiça de frango para experimentar. Aí aquela dica que eu dei de deixar a linguiça mais vazia serve para duas coisas. Como por exemplo no meu caso, eu não vou assar a linguiça inteira, eu vou assar só uma fração. Aí eu venho aqui, ó, faço isso aqui, ó. Tá? Junto aqui. Aí vem com cordão culinário. Aí vem com cordão culinário aqui, ó. Vou dar um nozinho aqui. Pra gente não perder parte da linguiça aqui. Dá um nó desse lado.
cortou. Ok, vamos guardar essa parte aqui. Nós vamos fazer só esse pedacinho aqui. Você vem aqui e dá uma ajeitada nela aqui, ó. Dá mais uma ajeitada. E vamos enrolar e levar para o braseiro. Aí vou vir com o espetinho aqui, pessoal. Ó, vou fazer no espetinho. Vou pegar um espetinho e colocar aqui. Esse lado. E vou fazer cruzado para facilitar a manutenção ali. E vem aqui e faço cruzado aqui, ó. Opa! Isso. Que aqui facilita a manutenção ali na hora de mexer na churrasqueira. Vou otimizar o braseiro e já vou levar para a churrasqueira, tá bom? Pessoal, braseirão reluzente. Vamos colocar aqui a nossa linguiça de frango com queijo. Aí o pessoal vai perguntar, o que é isso aqui? É chapa de madeira? É chapa de ferro? Isso aqui é uma manta grill, pessoal. Eu vou deixar um vídeo explicando o que é a manta grill, o custo, onde é que você compra, se você tem interesse. É um acessório de churrasco aí que poucas pessoas conhecem. Vou deixar naqueles vídeos que ficam nas colunas assim, ao final desse vídeo aqui, tá bom? Se você quiser conhecer sobre a manta grill, você clica lá no vídeo. Daqui a pouquinho eu volto. Vamos deixar, ele vai ficar aqui em torno de 20 minutos para ficar pronto. Vou mexer, você vai virando de um lado para o outro. O bom da manta é que você não precisa preocupar que vai dar chama, que vai queimar. Ela te dá uma tranquilidade para assar as suas carnes aí, tá bom? Gente, o câmera guia, vamos mostrar essa curiosidade pro pessoal aqui. Como tá na manta, tá vendo? O líquido não vai cair. Aí eu tirei de propositalmente, tirei os espetinhos para que vazasse um pouco do líquido que estava dentro da linguiça. E a gente assar em cima do líquido para ela ficar externamente com sabor e mais douradinha, tá? Perceberam o segredo aí, né? Beleza, pessoal? Só mais uma dica aí para quem quer utilizar a manta, é claro, né? Bom, já tem cerca de 25 minutos que tá aqui. Vou deixar mais uns 2 ou 3 minutos. Já vou descer pra gente degustar essa maravilha, tá bom? Galera, 28 minutos depois, olha só. Tá bem bonita, tá no ponto legal. Vamos partir aqui para vocês verem. Ó, olha aí que maravilha, hein? Ó, o cheiro incrível. Aí vou degustar com esse molhozinho de pimenta aqui, essa maravilha. Ó, olha aqui, olha aqui, pessoal. Ó, nossa, incrível. Pessoal, indico muito você a fabricar sua própria linguiça. Se você gosta de charcutaria, o tempero para mim ficou perfeito, suave, que eu não gosto daquele tempero que você fica lembrando da linguiça depois de comer. Incrível. Você sente o sabor do queijo, você não morde o queijo, mas você sente pelo gosto que ele está presente. Uma delícia, incrível, muito, muito gostoso, recomendo. Vou deixar para vocês aqui, ó. Essa receita desse molhinho de pimenta suave, se você fazer em casa aí, vou deixar essa receita aqui. Do lado de cá eu vou deixar o vídeo que ensina, se você tiver curiosidade, tudo sobre a manta grill, onde é que você vai encontrar para comprar, preço, características, tá? Custo-benefício, vou deixar esse vídeo aqui. Aqui embaixo eu vou deixar o vídeo da nossa máquina artesanal de espetinho com garrafa PET. Estou ensinando a receita e fazer a máquina, vou deixar aqui, tá? E desse lado aqui, pessoal, vou deixar um vídeo legal que a gente fabricou aqui, uma linguiça artesanal com peixe, colocamos no espetinho e vendemos espetinho de linguiça artesanal de peixe. Incrível, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!